Fala galera, beleza? Eu sou o Anderson e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom galera, nesse vídeo aqui eu vou estar trazendo para vocês mais um tutorial. E nesse tutorial que eu vou estar ensinando vocês é como fazer uma logo eSports ou uma logo de guilda, como você preferir chamar. E bom, antes de você querer fazer a sua logo, você precisa baixar o pack de logos que vai estar aí na descrição do vídeo. Lá vai ter algumas faixas, alguns detalhes. Escudos também e logos. Caso você não tenha uma e queira usar aquelas, ou se você já tem uma, você usa a sua e só baixa as outras coisas. Bom, para fazer a logo, você vai precisar do editor de fotos ou photo editor, como você quiser chamar, e do PS Touch. Bom, aqui no editor de fotos, você vai aqui em nova. A largura você coloca em 2048 e a altura 1152. Se você tiver baixado o Photo Editor pela primeira vez, aqui a opacidade vai estar no máximo até 255 e você coloca ela no zero. Pronto, ok. Ok. Bom, quando você estiver aqui, você vai achando isso aqui da direita para a esquerda até chegar em texto barra imagem. Chegando em texto barra imagem, você vai aqui em mais, nesses dois T's. Vai, aqui no texto você coloca o nome que você quiser, o nome da sua guilda. Aí eu vou colocar aqui name e aqui. Vou escolher a fonte. A fonte que eu vou estar usando é essa aqui. E ela vai estar na descrição do vídeo. Pronto, aqui você vai em aplicar. E pronto. É basicamente isso. Aí você vai aqui, ó, em aplicar. Aplicar. Depois você vai aqui para salvar. PNG. Salvar como. E salvar. Pronto. Depois de você ter feito isso, nós vamos para o PS Touch. Pronto, aqui no PS Touch, você vai aqui nessa fotinha com mais, vai em documento em branco, a largura você coloca 1500 e a altura também 1500. Essa aqui é a melhor resolução para você fazer uma logo. Pronto, depois de feito isso, você vai aqui em OK. E pronto, depois de você ter feito isso, você vai nessas duas camadas com mais, vai em mais, camada de foto, biblioteca de fotos e vai na pasta 0, que é onde vai estar o seu texto que você fez no Photo Editor, ok? Aqui ó, name, e eu só vou deixar aqui ele, e eu vou deixar ele oculto. Depois de feito isso, eu vou pegar a logo, pegar a sua logo da guilda. Aqui ó, como eu havia falado, esse daqui são as logos que vai ter no pack, que vai estar na descrição do vídeo. E eu vou pegar essa daqui do leão, eu achei ela bem bonitinha. Pronto, aqui ó, vou deixar ela centralizada, certo? Assim eu acho que tá bom. Essa tá bom. Pronto, depois de você ter colocado aqui, você vai pegar uma faixa que vai ter no pack também. Tudo que eu usar aqui, quer dizer, quase tudo que eu usar aqui vai ter no pack, que vai estar na descrição do vídeo. Aqui achei, aqui ó, faixas. E eu vou pegar, deixa eu pegar essa aqui. Gostei dela. Pronto, aqui eu vou aumentar um pouquinho o tamanho. Bom, mano, depois de você ter escolhido a faixa que você vai querer colocar, você vai posicionar ela no lugar que você queira. Deixa eu ver aqui uma posição boa que fique. Eu acho que eu vou deixar aqui, porque ela tá um pouco curvada. Aqui assim, assim tá bom. Bom, aqui ó, depois de você ter feito isso, você vai deixar ela na cor preta. Aqui nesse quadrado com lápis, selecionar pixels, vai no E, preencher barra traçar, tipo preenchimento, e coloca a cor preta. Pronto. Eu vou fazer uma coisinha aqui, vou pegar e vou apagar essa parte aqui. Bom, você pode deixar se você quiser, mas sei lá, eu tava achando, tava me incomodando um pouquinho essa parte aí. E pronto. Só vou colocar um pouquinho mais pro lado aqui. Agora sim, agora tá no grau. E agora que eu vou pegar o nome que você. O nome, agora você vai pegar o nome que você fez. Opa! Deixa eu ligar aqui, eu fixar a proporção. E você vai baixar um pouquinho o tamanho e posicionar aqui do jeito que fique. Do jeito que você gosta. Sim. Eu acho que assim tá bom. Aqui, ó. Sim, tá bom, tá um bom posicionamento. Depois disso, você vai aqui nos quadrados com lápis, selecionar pixels, vai no E, vai em degradê,
E você vai arrastando aqui até chegar no finalzinho. Escolhe isso aqui. Com o efeito, você coloca aqui um pouquinho para baixo, para que ficasse meio que um cinza claro e branco, só para não ficar totalmente branco. E pronto. Você pode editar mais o texto se você quiser, mas pronto, já dá para ver que tá ficando bem bonitinho a logo. Bom, eu acho que nessa parte aqui, pelo menos essa parte aqui do nome, é só isso. É só isso. Eu vou fazer uma coisinha aqui. Não, não. Melhor eu fazer depois. Bom, depois de você ter feito isso, você vai aqui em mais, camada de foto, biblioteca de fotos. E vai aqui na pasta detalhes. Que eu acho que tá aqui embaixo. Não, não tá aqui embaixo. Aqui, detalhes. E você vai escolher um desses detalhes aqui. Eu vou pegar esse daqui. Vou pegar esse aqui, tá bom. Aumentar um pouquinho o tamanho deles. Pronto. Eu vou selecionar um. Vou no E, transformação, que é o virar Y. Vou dar uma atalhazinha, rodar um pouquinho. Vou diminuir um pouquinho o tamanho também, que tá grande demais. Eu vou colocar aqui assim. Sim, eu gostei, gostei. Vou pegar esse outro texto aqui também. Não, não, peraí, pensando bem, eu vou limpar isso aqui, que é o cuidado com lápis, limpar. Vou pegar essa camada aqui, vou duplicar ela. Depois aqui no E, transformação, vira X. E só vou colocar nesse lado aqui, para que ela fique o mesmo tamanho. Tipo, não fique uma maior que a outra, fica as duas do mesmo tamanho. Pronto, eu vou mesclar aqui, ó. Aqui, suas camadas. Mesclar para baixo. Pronto, você vai aqui, vou... Você pode deixar em branco também, mas eu vou deixar da cor que tá aqui, ó, essa partezinha aqui do leão. Primeiro aqui, ó, FX, colorir, deixar a luminosidade no zero. Aí você vai aqui em cor, coloca nessa partezinha aqui de cima, e agora você arrasta até chegar aqui assim na sua logo e você escolhe a parte da cor que você quer. Eu vou querer essa parte mais clarinha aqui. Pronto, aqui, ó, como ficou. E vou concluir. Depois de ter feito isso, eu vou pegar mais um detalhe, só pra finalizar. Deixa eu ver. Vou pegar esse daqui. Não, esse aqui não. Vou pegar outro. Vou pegar esse. Deixa eu ver se. Vou ver esse daqui. Esse daqui é bonzinho. Eu vou selecionar um. No E, transformação, e vou achar aqui, ó, pro cantinho também. Vou dar uma diminuída no tamanho. Tá bom assim. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz com outro. Vou pegar essa outra parte aqui. Vou no quadrado com lápis e limpar. Aí eu vou pegar essa camada aqui que tá com esse detalhe. Vou aqui em mais, duplicar camada. Aí eu vou pegar essa camada, vou no E, transformação, virar X e vou colocar aqui no cantinho também. Aqui assim. Só que. Não, não, peraí. Mesclar logo aqui, ó. Mesclar essas duas camadas. Mesclar logo os dois detalhes. O que eu ia falar é que o nome, ele tá muito pra esquerda. Então vou colocar ele um pouquinho aqui pra direita. Pronto, assim eu gostei. Pronto, agora eu posso mesclar já. Que eu vou mesclar tudo. Aqui, ó. Achatar. E pronto. Agora eu vou vai mais camada vazia, coloca essa camada aqui para baixo, vai no E, preencher barra traçar e deixa na cor preta. E aqui na sua logo, se ela não tiver já, você vai precisar fazer. Você vai aqui, ó, nesse quadrado com lápis, selecionar pixels, vai no E, preencher barra traçar, tipo traçado e colocar cor branca. Pronto, você vai ver que vai dar esse efeito aqui, ó. Ih, rapaz, eu tenho que apagar isso aqui. Vou aumentar aqui um pouquinho o tamanho, ó. Sim, tá bom. Aí pronto. Ih, rapaz. Não, vamos ver. Vou aqui no quadrado com lápis, extrair. Beleza, não atrapalha muito não. Tá bom assim. Aí depois disso você vai aqui em FX, chanfro, deixar o desfoque em 0. Coloca pra cá e diminui a opacidade. Deixa em uns 40.
40 tá bom. Você pode abaixar mais se você quiser. E você aumenta um pouquinho a distância ou não. Vou deixar aqui a distância em 6. Mas você vai variar do tamanho que tá a sua logo. Pronto, eu vou fazer isso aqui em todas as direções. Aqui, ó, já fiz em 90. Vou fazer aqui em 0. Vou fazer aqui em 180. E vou fazer aqui 270. Pronto, já fiz isso em todas as direções e já tá ficando bacaninha. Aí pronto, depois de ter feito isso, você vai... Ah, peraí. Eu fiz uma coisa errada, eu mesclei antes do tempo, mas isso é besteira. Vou aqui com uma de foto, biblioteca de fotos, vou pegar a logo de volta. Vou pegar aqui, ó. E vou aumentar o tamanho dela. Vou aumentar bastante o tamanho dela. Peraí, primeiro eu vou fazer... O que a gente fez ali, né? o traço. Pronto, aqui tá um traço bom. Pronto, vou deixar aqui abaixo, ó. Vai em E, transformação. Aumenta o tamanho e deixa aqui assim, ó. Assim de ladinho. E aqui, ó. Você nas duas camadas, a opacidade deixa em 20%. 20%, uns 25 ou 30. 25 tá bom, 25 é bom. Aí pronto, você não precisa mesclar. Você vai aqui mais, camada vazia, concluído, vai no E, degradê, e você vai arrastar aqui, ó, até chegar nisso daqui. Bom, você vai aqui, ó, nesse aqui de cima, vai dar uma baixadinha nele assim, dar uma achatada, e vai aumentar o tamanho, e deixar aqui assim. Só vou aumentar um pouquinho. Assim tá bom. E agora eu vou pegar a cor do mascote. Aqui. Vou achar pra cima. E pegar a mais clara. Tá aqui. Tá? Vou logo colocar aqui pra cima. Pronto, vou pegar aqui e pegar a cor, a mesma cor. Vai ficar assim. Você pode colocar em superposição linear, vai ficar muito bom também. Eu acho que eu vou aumentar um pouquinho mais o tamanho. Opa, aumentar um pouquinho o tamanho dessa logo aqui. Deixa assim. Eu acho que assim tá bom. E eu vou trocar isso aqui. Vou pegar um Colocoject normal. Vai mais camada de foto, biblioteca de fotos. E vai aqui na pasta Colocorrections. E aqui você seleciona a cor que tá lá. Vou pegar aqui, ó, esse amarelo. Vou virar Y. Vou aumentar o tamanho. E vou colocar aqui, assim. Aqui em FX, colorir. Luminosidade máxima. E deixa a cor que tá aqui, ó. Que tá o seu mascote. E colocar aqui em sobreexposição linear. Pronto. Na minha opinião, o outro tava um pouco forte. E não tava me agradando muito. Pronto, aqui vou colocar logo um pouco mais pra cima. Sim, assim tá bom. E eu vou pegar um efeito que eu vou deixar na descrição do vídeo. Esses efeitos. Tá, cadê? Tá aqui nessa pasta. Vou deixar o download dessa pasta na descrição. Esse efeito aqui. Vou nele adicionar. Aí eu vou colocar aqui. Deixar as duas camadas, modo de mesclagem sobre a exposição linear. Vai no E, transformação. Aí você diminui aqui um pouquinho o tamanho dele. E rotaciona ele um pouquinho. E deixa ela aqui assim, nessa quininha. Só aumentar um pouquinho o tamanho. E pronto. Aí eu vou duplicar a camada. Que a imagem duplicar a camada é concluído. No E, transformação. Virar X. E vou colocar aqui nessa outra quina. Isso tá bom, pronto. Eu gosto do efeito que dá essas duas aí. Pronto, depois disso aqui, ó. Aqui em cima dessa logo que tá com a opacidade baixa, eu vou em mais, camada de fotos, biblioteca de fotos. E vou pegar um color correction que tem partículas. Eu vou pegar algumas partículas. Que tá aqui. Essas partículas aqui que eu uso bastante nos meus banners. Pronto, vou aumentar um pouquinho o tamanho. Aqui eu vou concluir. Modo de mesclagem e exposição linear.
Aí eu vou baixar um pouquinho a opacidade, deixar aqui uns 50 ou 40. Deixa eu ver uns 40. Aí eu vou deixar uns 40. 40 tá bom. Bom, depois disso aqui, ó, vou colocar aqui acima do central, da logo central, camada de fotos, biblioteca de fotos. Eu vou pegar outro efeito que eu também gosto bastante de usar, que eu também vou deixar na descrição do vídeo. Então ele tá aqui embaixo, eu acho que é esse aqui. Eu vou adicionar e pronto. Esse efeito aqui que eu gosto bastante de usar, ele vou aumentar um pouquinho o tamanho, já aparecendo só um pouquinho assim. E tá bom. Pronto, vou concluir. Vou aqui nessas duas camadas com mais. Nessas duas camadas, modo de mesclar sobre a exposição linear. Agora vou FX, desfoque direcional. Vou colocar aqui, ó, em uns 220, 225. Pronto, vou aumentar um pouquinho o tamanho. Vou colocar aqui uns 15. Ó, uns 15 já ficou bonzinho. E pronto. É basicamente isso que você vai fazer com esse efeito. Aí eu vou criar aqui mais uma camada vazia, que é mais camada vazia, incluído. Aí eu vou no E, degradê, você vai achando aqui até achar essa. Aí você aumenta aqui um pouquinho o tamanho para que fique só nas bordinhas. E pronto, assim ó, assim tá, já tá ficando bonita a logo. E bom, mano, é basicamente isso. Se você quiser colocar mais efeitos ou... se você quiser colocar mais efeitos, isso daí vai na hora que você estiver fazendo. Isso daí vai muito da sua opinião. Tipo, se você acha que deveria ter tal efeito, você coloca, vê se está bom. Você vai fazendo vários testes para ver se está bom. E bom, mano, como fiz no outro tutorial, eu queria pedir para vocês deixarem dicas e sugestões de próximos tutoriais que vocês querem ver aí nos comentários, seja de logo, de texto, de header, de banner, de thumbnail, de qualquer coisa que vocês queiram, coloca aí nos comentários. Então, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado e aprendido. Então, é isso aí. Um abraço para todos vocês e falou.